Você está pensando em fazer uma campanha de abertura de crediário de rua? Colocar gente para trabalhar, para abrir crediário, incentivar o pessoal a ir na sua loja? Mas você tem ali alguma dúvida sobre como analisar para que tipo de cliente efetivamente você pode dar limite? Então confira nesse vídeo. Lojista, você sabia que com a tecnologia do meu crediário você aumenta a lucratividade da sua loja, reduz a inadimplência e agiliza a operação de crediário próprio? Fale com o nosso time comercial e saiba como as vendas da sua loja podem ser mais lucrativas. No último vídeo, eu apresentei para vocês algumas formas de você incentivar os clientes a irem na sua loja. E o tema que a gente falou foi sobre abrir crediário efetivamente na rua. Criar um time para ir lá e abordar os clientes próximo à loja para abrir crediário e tendo um limite pré-aprovado. Nesse vídeo aqui eu quero explicar para vocês sobre alguns pontos que você precisa cuidar da análise de crédito. E um dos pontos fundamentais é você entender qual é o risco que você quer correr. Eu vou te dar um exemplo bem claro. Aqui no meu crediário, quando você contrata a nossa ferramenta, você consegue configurar o sistema junto com o nosso time aqui em basicamente três modalidades. Você pode ter um crediário conservador, um crediário padrão ou um crediário agressivo. O que que quer dizer isso aqui? Quando você é conservador, significa que você está buscando a menor inadimplência possível. Evidentemente, se você fizer isso, você acaba comprometendo, às vezes, um pouco o faturamento. Por quê? Porque alguns clientes que poderiam pagar, você não quer nem mesmo arriscar. Ou seja, você está olhando mais o resultado da operação, efetivamente, de ter uma inadimplência baixa, e não olhando tanto o faturamento. O agressivo, ele já é o inverso. A gente está olhando mais, por exemplo, a questão de faturamento, e deixando um pouco mais de lado o olhar para a inadimplência nesse momento. Às vezes a sua inadimplência já é baixa e contratou a nossa ferramenta para aumentar vendas. Então faz sentido também olhar para esse lado aqui. E às vezes você tem ainda um markup muito alto que suporte uma inadimplência maior. Enfim, para cada caso existe uma coerência para a tomada de decisão. Então o que eu diria para vocês? Se vocês têm uma operação de crediário já rodando, e vocês agora vão fazer uma abertura de crediário com clientes de rua, prospectar clientes na rua, eu sugiro que você faça o seguinte. Na abertura inicial, colocaria, por exemplo, uma regra normal para agressiva, ou seja, deixa um pouco o conservadorismo de lado na abertura de rua. Então você coloca lá na mão dos seus colaboradores, dos vendedores na rua, uma análise mais agressiva. E em contrapartida, quando esses clientes chegarem na loja, você deixa a análise para o normal e mais restritiva, mais conservadora. Por quê? Capta bastante gente aqui na rua e faz uma peneira um pouquinho mais ajeitada dentro da loja. Isso vai te ajudar muito. Até mesmo porque uma parte desse pessoal aqui que você fez a análise na rua não vai migrar para a loja, mas uma parte que veio aqui às vezes vai ficar contente com o limite inicial. E aí é um limite pré-aprovado, que você deixa isso muito claro aqui, e na loja você consegue trabalhar isso. Por que eu digo isso? Porque vai ocorrer dois casos. Imagina o seguinte, só com o CPF do cliente vai ter algumas situações que você deu um limite de R$800. Só que quando chegou na loja, fez o cadastro total, esse limite saiu de 800 para 500. Ou seja, teve uma redução aqui, porque na loja você foi um pouco mais conservador. Mas o vendedor consegue às vezes trabalhar a compra, às vezes o cliente nem vai comprar para os R$800, ele vai comprar para 300, então você nem precisa explicar aqui que o limite teve um reajuste, enfim. Nem todo mundo vai te causar aqui uma situação que você precisa dizer, olha, lá era um limite pré-aprovado, mas aqui agora o sistema aprovou só tanto. E vai acontecer o inverso também. Pode ter algum cliente que tenha R$500 de limite aqui, mas quando você colocar todas as informações no sistema lá na loja, esse limite pode sair de 500 para 800, para 900,
para R$ 1.000. Então aí você trabalha isso de outro jeito. Você diz para o cliente, olha, lá foi aprovado 500, mas agora que com todas as suas informações eu consegui liberar um limite ainda maior. Vê que legal como você consegue trabalhar isso? Então a regra de ouro que eu falei no vídeo anterior é essa. Trabalha aqui primeiro com a loja na rua para captar bastante lead, né? Bastante prospect, bastantes clientes, e lá na loja você dá a filtrada, ok? Espero que tenham gostado do vídeo, grande abraço, boas vendas, e se você teve sucesso nessa campanha, coloca nos comentários aqui do vídeo. Um abraço!